Tive um princípio de sinusite e aí veio a crise toda, que eu já tenho ela normal. Fiquei com o nariz muito seco, o ambiente favoreceu também. E agora eu tô melhorando um pouco, só que veio uma pequena dor de garganta. Mas tô melhor. Eu tava doente quando eu tava na fase de formação, mas participei de todo o período, claro, que foi fantástico. Mas, e nesse meio todo eu adoeci um pouco, e mesmo na hora da volta da despedida, acabei pegando uma dor de garganta. Mas é o tempo, é em favorecimento do tempo. Minha imunidade estava baixa. Eu já trabalho na questão da pesquisa do corpo, do movimento, então, para mim foi fantástico a linhagem de trabalho da Jade, da questão da exaustão do ator. Ela pega muito essa questão da tensão na dança, isso é uma coisa primordial. É uma linha que a gente segue, entendeu? A questão do movimento, a questão da intensidade, questão da intensidade. E depois de tanto choque com o corpo, tanto movimento com o corpo, ela partiu para uma coisa mais dentro. Ela fez uma elaboração dentro, ela provocou uma coisa muito forte na gente, e aí eu acho que isso abre um pouco do conhecimento pro projeto, na hora de enquadrar dentro da atuação. Unir essas duas forças, essa força interna, que é pós-trabalhada depois do corpo, e essa força externa, que é a questão do corpo no espaço, dentro do projeto Agência Rambo. Incrível, vou levar na minha vida. Nós trabalhamos a questão da exaustão, nós trabalhamos a questão dos jogos, dos entendimentos sobre o espaço. Nós trabalhamos a questão da percepção. Para mim foi fundamental essa parte. Quando o ator está dentro, está presente no momento, a visão do ator em 360 graus. A gente trabalhou também. Quando eu digo a questão da exaustão, acho que tem um pouco mais de verdade quando o ator ele se sente. Quando o corpo do ator responde o que a mente também está respondendo. Não é uma coisa que. Não é uma atuação. É uma verdade, é uma vivência. Pontos fortes que ela trabalhou também, questões técnicas, assim, vocal, olhares, idas e vindas de emoções, também foi inteligente. Sim, é isso que eu me recordo, que foi para mim fundamental, assim. Eu mesmo, quando eu peguei minha equipe pro táxi, foi muito interessante porque a minha equipe foi muito crítica. Foi uma equipe que soube dar respostas na hora sobre tudo que estava acontecendo, tudo que estava rolando ali na atuação. E o que proporciona para o ator um desenvolvimento novo. Porque a gente foi formado anteriormente sobre a questão do jogo que possivelmente podia surgir durante a atuação. Então a minha equipe, ela foi uma equipe foda. A galera não brigou com a polícia, quis saber. E não respeitou porra nenhuma e mandou pra ver mesmo e tal. Mas foi muito legal essa questão da interação público e ator, porque a gente pôde desenvolver uma conexão juntos. E foi tão interessante que parecia ser algo que tivesse acontecendo assim, normal, como se eu estivesse trocando ideia com alguém num temperamento muito agressivo, entendeu? Exigindo coisas muito agressivas. Foi um eu, porra, faz isso daí e tal, entendeu? É muito massa essa possibilidade. A questão do projeto ser interativo. O público não fica ali parado, sentado, esperando alguma coisa acontecer. Ele participa e ele faz o negócio. O que mais me chamou a atenção foi alguns pontos, não sei se eu vou usar a palavra correta, de desrespeito com a atuação da polícia. Foi fantástico. A crítica, a resposta deles. A resposta deles em crítica ao que eu estava solicitando ali na hora, em provar que a pessoa ia ser brasileira, mas se ela é brasileira, por que uma polícia está perguntando isso? Então, o retruque do público nisso. Não me impressionou a questão de. Aliás, me impressionou um pouco a questão das pessoas não se sentirem com tanto medo da agressividade que estava acontecendo ali na hora. De dois momentos, um momento super legal no táxi e depois desconstrói para um momento totalmente agressivo com a polícia. Foi esse. Bom, a minha relação com a polícia, primeiramente, como qualquer outro ser humano, eu respeito, como qualquer outro
ou polícia, ou mendigo, ou qualquer outra pessoa, tem que ter um respeito. Não dá pra gente julgar a polícia ou qualquer ser humano pelo que um público em massa pensa. Cada um tem uma opinião sobre isso. É uma relação estável, uma relação de em que eles me quando eles estão por perto, eu me sinto seguro. Quando eu preciso de informações, eles estão lá com informações úteis. Quando querem dar informações, é isso. É uma relação de eu e eles no espaço. Para mim foi um laboratório ter observado eles a todo momento em que depois que a gente começou a construção da personagem para já entrar de cara no projeto, na abertura e tal, depois que a gente começou bem a desenvolver isso, eu passei a observar cada milímetro de movimento policial. Não queria fazer igual, eu queria buscar uma inspiração, eu queria um impacto como eles, assim. Acabou que o meu policial, como a Jade tinha dito, foi um meio marrento, assim, meio... um policial meio bandido, assim, meio cheio de indas e vindas e voltas. Depois que eu acompanhei todo o período da Copa, em que eles estavam distribuídos para revista, para manutenção de segurança, eu observei muito olhar de cada um deles. Eu não procurei ver o corpo, assim, o modo de se comportar, modo de agir, de andar, nem nada. Eu procurei ver o olhar. Uma coisa agressiva, talvez um ato, esperando um ato ali de confusão para acontecer. No olhar deles você viu uma concentração de raiva, de momento de ira, querer sair pra fora, assim, composto do lado de fora de uma armadura enorme, de armas, escudos, cadeiras, essas coisas todas assim e tal. E eu vi como um cara que tava ali pra poder dar conta do que podia ou não acontecer. Não mudou nada, não mudou nada. Achei o projeto putamente forte em questão de querer tocar o cara de ser brasileiro. Não mudou. O que me fez foi perceber durante esse todo o tempo que eu não tava percebendo, assim. Tava vivendo a minha vida e tal, mas foi uma chamada. A arte tem essa função, eu acho isso magnífico. Foi uma chamada de atenção para um tópico tal em que eu me enquadro e que eu sou brasileiro. Então, me abriu, assim, um leque enorme para mim, como um indivíduo ou cidadão, dentro do espaço, ou no espaço nacional, como brasileiro. Eu pude ter uma percepção maior sobre o que é ser brasileiro, como é ser brasileiro, que valor tem ser brasileiro, entendeu? Mas em questão de eu mudar, em mim mudar alguma coisa, nada. Não mudou nada. Meu jeito, nada dessas coisas que eu quero dizer. Só ocorreu uma percepção da minha parte muito maior e de grande importância.